Olá, amigos, tudo bem? Que prazer receber vocês aqui no canal Jonas Moedas Raras, né? O que vocês estão achando desse novo canal aqui? Tá suprindo a expectativa de vocês? Vocês acham que... Eu não tô vendo muita ideia nos comentários, né, pessoal? Esse aqui é um canal que eu queria seguir muitas ideias de vocês, as dúvidas que vocês têm, né? Aí, às vezes, se você tem alguma dúvida, tem que fazer o quê? Deixar nos comentários. Deixar ali embaixo, ó, Jonas. Tu conhece essa dúvida, o que nós poderia fazer? Tu tem como fazer um vídeo sobre essa moeda, sobre essa cédula. E eu, com o maior prazer, vou estar fazendo, tirando as dúvidas de vocês. Bom, pessoal, essa moedinha aqui é uma moedinha do mascote, né? Mascote das Olimpíadas, como vocês podem olhar aqui. E até botei um vídeo dias atrás aí, que eu achei engraçado é os apelidos que as pessoas dão a ela, né? Aí às vezes eu fico tentando adivinhar que moeda é. Aí eu achei engraçado que um dia alguém entrou, eu tenho a moeda do rapazinho lá que tem a cabeça de uva. Cabeça de amora, não sei o quê. Aí eu, ué, cabeça de moeda que tem a cabeça de amora? De uva? Cacho de uva? Aí quando vem a foto já vem a do mascote, né? Cabeça de flor, cabeça não sei do quê. Ai, eu sei que o bom do Brasil é os brasileiros, né? Eles gostam de inventar uma moda e a gente... Aí eu dou risada aqui, né? Tentando descobrir que moeda é. Aí eu explico ao pessoal. Vou mostrar pra vocês, dar um exemplo, tá? Essa moedinha aqui saiu no ano de 2016, galera, ó. E eu vou mostrar pra vocês. Eu tô usando dois catálogos, tá? Tô usando... Primeiro eu vou usar esse aqui, que é um catálogo de erros, tá? Ó. Erros e variantes, tá bom? Esse catálogozinho aqui, pra vocês terem uma noção. Ele tá na minha loja virtual com frete grátis, R$ 89,90. Você pode comprar lá, está adquirindo, né? Então, mas eu já vou mostrar essa moeda, alguns erros que ela contém. Mas antes eu vou mostrar ela normal. Qual que é o normal? Esse aqui. Também contém moedas antigas e seus valores, tá? Desde 1643 até 2021. O bom é que ele é 2 em 1, né? Do outro lado, ele é cédulas e moedas desde 1932 até 2021. Então, tu vai poder tirar todas as suas dúvidas de moeda antiga, cédulas antigas com esse aqui. Então eu vou vir aqui na parte da família do real, ó, já tô com ela aqui, ó, certo? Tá todas as moedas aqui. Desse outro lado contém as moedas, deixa eu ver onde é que ela tá aqui, aqui, ó. Aqui está o mascotinho, ó, mascote paralímpico, né? Tá aqui ele, então, ó, mascote paralímpico, ó, R$ 1,50 circulados. Tô achando no mercado, na padaria, isso é um sinal que ela é uma moeda... Tá, deixa eu ver aqui. Ó, mascote paralímpico, marca R$ 1,50, tá? Se ela soberba, marca R$ 5. Flor de cunho, marca R$ 10. Ontem eu vendi um sachê dele, pessoal, no meu leilão, tá? No meu grupo. Vendi por R$ 400, acho. Se eu não me engano, tá? Vem 50, daí tudo flor de cunho, certo, pessoal? Então, aqui está a moedinha, tá? Aqui está a moedinha. E agora eu quero mostrar, tá? Aqui alguns um novo erro que o pessoal está procurando muito entre os colecionadores. Esse é do catálogo de erros, tá? É núcleo cortado em meia lua, ó. Ele saiu em diversas modalidades, não foi só no mascote tom, não. Tá vendo aqui em cima? Ele saiu aqui também na isso aqui é para triatlo, né? Saiu na natação paralímpica, saiu no mascote tom aqui, né? Futebol e no boxe, tá? Ó, quanto marca aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Tom. Esse erro aqui marca R$ 350. Ó. Esse erro aqui é procuradíssimo por colecionadores, pessoal, tá? É um erro muito procurado e é caçada mesmo. Depois, pessoal, eu nunca vi, mas eu, quer dizer, eu já vi uma vez, né? Só que não tá aqui, é um núcleo vazado e o boné deles também, tá? Aí já é moeda de R$ 700. Eu tenho, na foto tem apenas. Ó, mas tá aqui, vamos ver se tá aqui, não tá. Rugby, tudo 700, ó. Se tu achar o núcleo vazado, ó. Tem só da natação e tem aqui a do golfe, né? E também eu achei legal essa aqui, ó. Quer ver? Pra vocês que eu achei muito bacana essa aqui, ó. Tem aqui o outro mascote que é o Vinícius, né? Em formato de boné, tá vendo? É um boné do Vinícius, ó. Aí já tá marcando Olimpíadas de R$ 400 a R$ 800, dependendo do tamanho do erro. O que que vocês acharam, pessoal? Então, esses erros são muito procurados. Qualquer erro que tu achar nas moedas Olimpíadas, ele vale um valor muito além do seu valor de face.
E vale a pena botar um dinheirinho no bolso, certo? Fui lá, forte abraço, até mais, tchau, tchau.